Finalmente, família, a Himalayan desembarcou aqui no Brasil. Pra minha alegria e pro Andrezinho. Parou. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tá afim de ganhar uma CB400? No canal do Chico Sepúlveda, tá rolando uma rifa de uma CB400. Lá você pode comprar as cotas e concorrer a essa moto. Você vai estar ajudando eu e o Chico a fazer um documentário sobre a Patagônia. Então todas as pessoas que comprarem uma cota ou mais da CB400, além de concorrer a essa bela máquina, vai participar do grupo fechado do Telegram. Faça parte dessa aventura. Venha na garupa com a gente. Conto com a ajuda de vocês. Hein? Vamos pro vídeo então, meu filho. Pois é, família. Depois de muita expectativa, coloco aí uns 2 anos de expectativa, pelo menos. Desembarcou aqui no Brasil a Himalayan, ou Himalayan, da Royal Enfield, a Trail da Royal Enfield, a Classic Trail, né? Vamos chamá-la assim. E chegou pra brigar. Uma briga boa. Fez bem pro mercado a vinda dessa moto pra competir aí com a XRE, a Landeré, todas essas trail de média baixa. Ela chegou, na realidade, assim, a minha expectativa é que ela chegasse aí em torno dos 20 mil. Mas eu tinha aí uma esperança que ela pudesse chegar aí batendo o preço da Lander. Depois que a Lander foi anunciada a 16.990, eu tava com a expectativa dela chegar nessa faixa também. A minha primeira expectativa é que ela chegasse aos 20 mil, mas depois que a Lander foi anunciada a 16.990, o preço é sugerido pelo fabricante, sem frete, eu tinha expectativa de que a Himalayan chegasse aí nessa pegada. Mas ela veio com preço ok, tá? Não vou dizer que veio com preço massa, porque eu acho que ela deveria chegar aí com preço competindo aí com a Lander. Mas veio abaixo dos 20 mil, isso é uma coisa muito boa. A moto é mais completa do que a Lander, sem dúvida. Vamos à ficha técnica! Tanque de 15 litros, 185 o peso líquido, peso sem fluidos. Freios ABS nas duas rodas. Painel completo. Suspensão de longo curso, 200 mm na frente, 180 ou acho que é 180 mm na traseira. A moto, ela é uma moto muito boa para os baixinhos. É, Andrezinho! Finalmente uma moto pra você, sem que você tenha que colocar kit de rebaixamento. Beijo, Andrezinho, meu parceiro, meu irmão. A Himalayan, deixa eu só fazer um adendo aqui. A Himalayan, ela tem uma peculiaridade. Ela é uma moto baixa, mas a distância dela pro solo, ou seja, o motor, não fica tão baixo assim. Então você consegue fazer um trecho off-road sem ter qualquer tipo de problema. Isso é uma coisa muito legal da moto. Os baixinhos agradecem. Uma moto com design inglês, feito por um estúdio que agora não vou me lembrar, mas um estúdio conceituado. Autonomia aí, a Royal promete uma autonomia de 450 km com tanque cheio. Um motor de 411 centímetros cúbicos, 24,5 cavalos a 6.500 RPM. Presta atenção, galera. E 3,25, se não me engano, 3,25 quilos de torque. Se eu não estou enganado, acho que é isso mesmo. A 4.200 e alguma coisa RPM. Galera, presta atenção. A moto já rodou, ela já está entregando todo o torque. Então essa é a ideia, esse é o conceito que a gente quer, eu e o André. A gente quer uma moto que tenha torque, não que tenha cavalaria. A gente não quer moto com final, a gente não quer moto que corra. A gente quer uma moto que aguente, uma moto bruta. E outra coisa, esse motor, ele promete ser menos vibrador, né, do que os da Classic ou da Bullet, né, os motores 500 da Royal. Então esse motor, ele vibra menos.
É um motor de 400 centímetros cúbicos, 411, e com 24,5 de cavalaria. É pouco? É pouco, é estranho. É. Ele compete diretamente com esse motor 250 da Yamaha, do Picolé Chuchu, que tem 21 cavalos, mas é um motor extremamente torcudo. Essa é a ideia para você que quer fazer uma aventura, você quer fazer off-road, você quer viajar devagar e sempre, mas tendo uma moto aí que aguenta qualquer parada. Royal Enfield Himalayan. Essa moto aí é para você fazer uma viagem bruta. E é isso que eu e o André queremos. Por isso que a gente escolheu a Himalayan. Por isso que a gente ficou de olho. A gente pensa muito nessa questão técnica. Mas antes de eu continuar essa parte de eu e do André, deixa eu só falar uma coisa. Essa moto ela é uma moto muito de nicho. Porque a galera que gosta de moto old school, ela tem uma pegada old school, ela tem uma pegada de moto clássica. Por isso que eu falei, é uma classic trail. Então, nem todo mundo vai gostar desse visual dela, do design dela. Muita gente não gosta, muita gente acha estranho. Aquele farol na frente, né, com uma extrusão, né, pra frente, parece um apêndice. Muita gente ficou brincando comigo lá no meu grupo do WhatsApp. Quem quiser acessar o grupo da família Sepúlveda, torne-se um membro da família. Aqui na descrição você tem os links de convite. O grupo 1 tá cheio, mas você pode tentar, mas temos o grupo 2 e 3. O pessoal lá ficou brincando, dizendo que era uma CG Trail do tio Chico. Ela tem essa pegada clássica, essa pegada old school. Muita gente não vai gostar, mas vamos lá, pessoal. Se você for só pelo design, você vai se lascar. Na hora de comprar uma moto, você tem que ver o propósito que você vai usar essa moto. Não só o design, ela não tem que ser só bonitinha, tá? Porque aí você se lasca. Ela tem que ter, você tem que olhar a ficha técnica. Você tem que prestar atenção qual é o uso da moto, tá? Então a nossa pegada, aí voltando, a minha e a do André, é uma moto bruta, é uma moto robusta, uma moto que aguente. Uma moto que vai aguentar uma viagem aí de 15 mil quilômetros, com peso, com bagagem, que dê pouca manutenção ou nenhuma. Esse motor da Himalayan é um motor que já foi colocado à prova. Basta vocês irem lá no Instagram da Royal Enfield. Vocês vão ver o Instagram da Royal Enfield Mundial, tá? A global. Vocês vão ver que os caras colocam essa moto em diversas situações. No inverno, no Himalaia, nas cordilheiras do Himalaia, em terreno acidentado, off-road, tudo, rodovia, tudo. Essa moto já foi posta à prova, porque os indianos, eles usam muito essa moto, tá? Assim como eles usam a Classic e a Bullet pra tudo. Os caras botam essas motos em tudo quanto é lugar. Então a Royal Enfield realmente é uma moto, produz motos like a gun, né? Como eles falam. Eles produzem motos robustas, motos duráveis. Então é um sonho. Se a gente conseguir essa moto, esse subsídio da Royal para comprar essas motos com 50% de desconto para poder fazermos a viagem, e a Royal se tornar um dos nossos patrocinadores, o principal patrocinador dessa expedição do Cruzando Fronteiras, é um sonho realizado, tanto meu quanto do André. A gente é apaixonado pela Royal, a gente gosta muito dessa marca. Eu tenho um carinho em particular com a marca. Sei que o André também tá apaixonado, o André tá doido para ter uma Royal. Então vamos na torcida, galera. É o que a gente pediu para vocês. Infernizem lá o pessoal da Royal Enfield BR, Royal Enfield DSP e Royal Enfield. Acessem lá o Instagram deles, coloca lá Motoca 071 e tio Chico, né? Chico Sepúlveda de Himalayan na Patagônia, ou qualquer hashtag que vocês queiram, fazendo alusão a gente. Motoca 071 Chico Sepúlveda de Himalayan na Patagônia, ou qualquer coisa que vocês queiram colocar, mas que eles entendam, para eles ajudarem a gente a dar esse subsídio. A gente não quer a moto de graça, a gente quer comprar a moto, mas com subsídio. Continuando, câmbio de 5 marchas, tá? Uma moto com câmbio de 5 marchas, ela não tem final, não tem mesmo, tá? A moto é uma moto para você fazer uma viagem com a velocidade de cruzeiro de 100, 110 km por hora. Ela alcança 120, alcança, tá? De boa. Mas não é para isso. Ela não foi feita para isso. A proposta não é essa. A proposta é você ter força, você ter
torque. Uma moto que ela vai do ponto A ao ponto B íntegra, tá? Eu acredito que a moto tem aí um relativo sucesso, mas vai depender muito da Royal Enfield BR Brasil na sua divulgação. Eles precisam ter uma boa divulgação. Daí a gente está se colocando à disposição, eu e o André, como influenciadores. Vai ser muito legal a gente ter uma Royal Enfield aqui no Nordeste e uma Royal Enfield no Sul. E eu e o André, com a força que nós temos aqui no YouTube, a gente demonstrando essa moto, colocando a prova durante o ano de 2019, até a nossa viagem, a gente vai estar amaciando essa moto, mostrando todas as manutenções, todo o processo. Eu vou fazer as viagens para Recife, né, nesse tempo, durante 2019, vou para Recife. É uma viagem aí de 1.600 km de volta. Então vou estar colocando a moto aí a toda a prova. O Andrezinho, que faz muitas viagens também de mototurismo, vai estar mostrando a moto em diversas situações, no calor, no frio, na zorra toda. Então é uma ótima oportunidade aí para a Royal Enfield fazer a divulgação dessa moto, que se ela souber fazer uma boa divulgação, a moto vai vender, tá? E souber conquistar esse público que torce o nariz por causa do design, porque a moto é estranha. Claro, ela causa estranheza para os olhos dos brasileiros. Não é uma moto feita para todo mundo gostar. É uma moto de nicho, mas dá para mudar, dá para reverter. Sabe como? Se a Royal souber investir em divulgação, marketing, e mostrar para o público diverso que essa moto não é só uma moto clássica, old school, é uma moto que vai te levar de um lugar a outro sem quebrar, e que a manutenção é muito barata. Tô muito feliz com a chegada da Royal, tô esperançoso aí que venha uma Royal para cá, para Salvador, e uma lá para Curitiba. Precisamos da ajuda de vocês. Acessem lá Royal Enfield BR, Royal Enfield DSP, Royal Enfield. Enche um saco dos caras pra gente conseguir essas motos pra cá. A gente quer comprar a moto com 50% de desconto. Um beijo pra todo mundo. Parabéns a Royal Enfield, que vem, Malayan. Beijão, até amanhã. Valeu.